O senhor podia ver duas reservas que eu tenho em nome de João Paulo Queiroz? Pois não, senhor. Temos lá. Preencher o ficha aqui. O apartamento será o 312. Ah, legal. Isso aqui é lindo demais. Lindo? Ainda você, sabia? Te amo. Também te amo muito. 20 dias aqui vai ser o paraíso, hein? Senhora Queiroz. Bom dia. Ai, ai. Acho que tá na hora da gente levantar já, né? Ah, aqui a gente não tem hora pra nada. Dá uma olhada lá fora. Vamos ver como é Maceió. Gata, vem ver isso aqui, que lindo. Bárbaro! Isso é Maceió! Eu vou adorar! A gente vai conhecer tudo, gatinha! Minha mãe disse que todo mundo vem fazer turismo em Maceió! É, mil vezes isso daqui do que aquela sujeira, aquela confusão de Nova York, né? Bem que meu pai tinha razão. Vou ligar pro meu pai pra agradecer o presentão que ele deu pra gente. Você vai lutar muito pra desgrudar o John do pai. Faça isso desde o começo, hein? Nós já agradecemos, gatinho.